Fala, fiotada. O que vocês querem? Hã? Você quer eu? Não quer, né? Tem ovo aí. Se não tiver ovo aí, eu não vou dar comida. Quero só ver. Tá feia a produção, hein, filhas? Tá feia, hein? Já já vocês vão pra panela, hein? Olha. Onde já se viu isso? 3 ovos. Tô gastando R$ 200 por mês de ração para 3 ovos. Assim fica difícil, né? Infelizmente, sei não 6 passam dessa semana, viu? Vou trocar a água de 6 aqui que tá suja, hein? Pelo amor de Deus, choveu demais.